Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo de Picajadinha. Como prometido, no outro vídeo, a gente vai mostrar todinha a minha casa no PicaXD, tá bom? Então vamos lá. Olha, essa aqui é a minha casa por fora. Ela é muito bonita, muito bonita. Ó, e por dentro, ela é muito avançada. Então, vamos entrar. Ó, tem um cubo. Depois tem, do outro lado tem um raio e um e tem e tem um puff, tem um puff, tem um puff. Aí, tem um spinner aqui no chão. Deu para perceber que eu amo spinner. Tem a cama do meu pai e da minha mãe aqui. Tem a minha cama. Aqui uma cadeira e um armário para você sentar aqui para você se arrumar. Tem outro espinho aqui. Aqui as coisas do meu pet. Aqui o um negocinho de comer um burger. Para quando eu acordar já comer eu tomo um dia. Eu já tomo meu café. Então, aquela é as minhas três TVs. Eu não sei porque eu tenho três TVs pra vocês. Aqui tem uns cubos. E aqui tem uma bacia com água pro meu pet. E mais dois cubos. E então, ó, tem aqui um puff de sentar, outro raio, uma TV de unicórnio, tem uma cadeira. Um sofá, um raiozinho assim, uma TV, uma pia do lado da TV, não faço a menor ideia do que eu tenho isso, mas eu tenho. Uma beliche, eu tenho uma beliche. Vamos para o próximo cômodo. Ah, e tem mais um spinner. Acho que vocês devem ter percebido que eu amo spinner. Então vamos lá pro outro, para nossa cozinha. Então, ó, nós temos uma pia, um fogão a gás, um negocinho que voa assim, um negócio de beber água, uma TV ali atrás, um negócio de beber água, um fogão, outro spinner, uma cadeira, uma mesa, um micro-ondas, uma cadeira aqui e um fogão ali e mais três cadeiras aqui e uma mesa pra gente sentar. E aqui são as geladeiras com um banquinho de madeira ali e um fogão ali. Então vamos para o nosso banheiro. Então, essa aqui é a minha banheira, o meu chuveiro, quer dizer, minha pia, o meu negocinho de voar aqui, minha privada e meu outro spinner, meu papel higiênico, outra pia, porque se quebrar uma, aí eu tenho a outra já, um raio laser de novo assim, o meu box. Meu lixo tá bem sujo. Um cubo. Ali atrás tem um papel higiênico e duas toalhas. Então, vamos lá. Deixa eu mostrar mais um pouquinho da sala. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado bastante. No próximo vídeo, a gente vai mostrar o meu 18 pets. Deixe seu like, se inscreva no canal e tchau, tchau! E até o próximo vídeo! Tchau!